Antes de começar essa aula, eu gostaria de convidar você a conhecer a plataforma Bioexplica. Lá você vai encontrar cadastro gratuito, aulas exclusivas e materiais para você baixar. Eu vou deixar um card para você clicar aqui em cima e um link aqui embaixo na descrição. E também, galera, não esquece de seguir o canal e o nosso Instagram. Boa aula para você! Deixa que a gente explica! Fala, galerinha do Bioexplica, tudo bem? Eu sou o professor Vitor Mardoc e eu estou trazendo para ti aqui uma dica. Eu vou responder uma pergunta que quase todo míope já se fez, ou quem conhece alguém míope. Por que os míopes eles apertam os olhos para enxergar melhor? Vem comigo que eu vou te explicar. Vinhetinha, Fala, filhote. Então, antes da gente entender por que os míopes eles apertam os olhos para enxergar melhor, eu preciso primeiro te lembrar o que é a miopia. A miopia ela é um defeito visual caracterizado pelo excesso de convergência no olho. Então, todo olho humano funciona como um sistema convergente, né? Como se fosse uma lente convergente, simplificadamente falando. Só que o olho míope ele é convergente demais, ou seja, ele tem uma vergência maior do que ele deveria. Só para te lembrar que a vergência ela é o que a gente chama de grau do óculos, tá? A vergência ela é dada em dioptrias, tá bom? E ela é positiva para uma lente convergente e negativa para uma lente divergente. A vergência do olho humano saudável é uma vergência igual a 4 dioptrias, tá? Então, o meu olho míope, ele tem que ter uma vergência maior que 4 dioptrias. 4 positivo, já que o sistema é um sistema convergente. Então, a vergência do olho míope é maior que 4 dioptrias. Se o olho míope é um olho muito convergente, tu já sabe que para corrigir a miopia, a gente precisa de uma lente divergente, tá bom? Isso é muito importante e cai bastante em prova. Mas vamos responder a pergunta do nosso vídeo. Por que os míopes apertam os olhos para enxergar melhor? Cara, o que acontece? Aqui eu tenho um objeto qualquer e aqui eu tenho um olho míope. Quando os raios de luz eles passam pelos nossos olhos, esse encontro deles, bem aqui eu vou marcar de um asterisco vermelho, ele deveria acontecer na parede de trás do olho, que é a nossa retina, para que a imagem ela se forme com muita nitidez. Como aqui esses raios eles se cruzam antes, olha só, o meu pontinho, esse objeto pequenininho, forma uma imagem ampliada, só que essa imagem ela não fica simplesmente ampliada, ela perde a nitidez, ela fica toda borrada. Então, para que o míope ele consiga enxergar ainda melhor, ele fecha, ele diminui a abertura do olho, ele diminui o tamanho da pupila. Quando a gente diminui o tamanho da pupila, tu consegue ver que ainda o meu pontinho, ele forma uma mancha, ele forma um pontão no olho. Só que como eu diminuí essa abertura, esses raios eles ficam mais próximos entre si e a mancha formada ela é menor. Ou seja, a imagem que é formada ela fica mais parecida com o objeto, mais parecida com o pontinho. É por isso que os míopes apertam os olhos para enxergar melhor, galera. Eu vou ficando por aqui com mais essa super dica. Te inscreve aqui no canal, aqui no Bioexplica. Vai na nossa plataforma, tem aulas completas lá sobre ótica fisiológica, tudo sobre miopia, hipermetropia, astigmatismo. Eu tô te esperando lá. Deixa que a gente te explica. Para você ficar por dentro de tudo que rola no canal, clica no meu rosto aqui ao lado e se inscreva. Não esqueça também de conhecer o professor e outras aulas dele. Agora, se você deseja baixar material, mas aula completa, é só conhecer o curso Bioexplica aqui ao lado. Quer um conselho? Na próxima aula, deixa que a gente te explica.